E, gente, eu tô aqui pra poder fazer a minha rotina, né, aqui no Sakura. No caso, hoje vai ser a rotina de um novo emprego. Vamos lá. Ai, ai. Deixa eu ver aqui como que tá o som, né, que horas são. Deixa eu ver aqui no celular. Deixa eu sentar aqui e pegar o celular que tá carregando. Deixa eu ver... são 7h40. Acho que já é melhor me arrumar pra trabalhar. Esses dias eu comprei umas 3 bolsas, assim, numa loja que eu achei aqui no bairro. 3 bolsas aqui, ó. São as bolsas aqui que eu peguei pra trabalho só. Que no caso é a bag A, bag C e bag B. Né? Então, as bolsinhas que tem. Que eu amo comprar essas bolsas. Nessas bolsas é muito bom. Muito bem legal delas. Aí eu vou abrir a janela, né? Pra poder tirar um sol e afins. Enfim, gente, eu abri aqui a janela. Pra entrar o sol, né? Que tá difícil aqui. Eu tenho que ver as entregas, né? Deixa eu parar o tempo aqui. Porque até eu arrumar tudo não vai dar tempo, né? Então, afins. Fecha aqui, né, a janela, abre aqui a janela, desce lá embaixo pra escovar o dente e tomar o meu café, que eu quero um café da manhã bem gostoso, gente, porque eu acordei com muita fome. Eu juro, ainda não tô acostumada com esse meu cabelo curto, gente, faz muito tempo que eu não corto. Aqui, pronto. Eu nunca vou me acostumar com o meu cabelo tão curto desse jeito, gente. Que tá difícil, eu nunca me acostumei ainda com isso. Vim aqui pegar uma xícara pra botar o café, né? Ver aqui. Acho que essa xícara tá boa, olha essa daqui, essa cinza. Peguei. Beber um café. Sentar em alguma cadeira aqui. Essa daqui. Beber o meu café. Que é tipo... Que delícia, velho. Tá muito bom. Tá bem bom, gente. Eu amei. O café tá bem quentinho, assim. Pronto. Agora eu vou abrir essa outra janela aqui e me arrumar. Aqui, cadê? Vou vir aqui lá pra cima. Vou poder me trocar, porque como está calor, né? Calor, não sei porquê. Tá bem, tá um pouco frio hoje, né? Que ontem eu fui pra piscina, aí ficou um pouco frio. Não sei por que isso, mas enfim. Vou ir logo que minha amiga deve estar me esperando, né? Ela disse que mudou o penteado, né? Pela milésima vez, não aguentava mais ela com o cabelo solto e uma fivela. Pelo amor de Deus, mesmo cabelo, ela arrumou, né? Vou botar aqui a roupa. Prontinho, tô pronta, toda bonitinha com essa roupa que eu achei maravilhosa. Agora eu vou pegar uma bolsa, né? E trabalhar, porque não posso faltar hoje, né? Meu primeiro dia. Deixa eu ver qual que eu pego. Essa daqui. Pronto, essa aqui eu achei linda. Sinceramente, achei a perfeição essa bolsa. Aí nela, aí eu já botei umas coisas nela, tipo um gloss, o celular, porque precisa, né? Eu preciso, tipo, do gloss pra você ver, né? Vou vir agora descer pra poder pegar a moto, que eu não sei se a moto tá aqui ainda, né? Tá ali ainda, porque essa moto é nossa moto de entrega, né? Quem tá entregando esses dias, mas é a minha amiga, porque a bolsa me atrapalha um pouco pra poder fazer as entregas. Daí eu pego uma sacola e minha amiga pega as outras 3. Daí, mas tem vezes que eu deixo a sacola lá na confeitaria. Enfim, tem vezes que eu deixo lá a bolsa na confeitaria pra poder conseguir fazer logo as 4 entregas. Porque a gente faz as entregas todos os dias. Só que hoje, como eu acho que é o nosso primeiro dia de trabalho, a mulher só deu 3 entregas pra gente. 3 ou 4. Foi 4 entregas e
e 4 entregas e coisa lá, só isso que ela fez. Não fez muita coisa assim não, gente. É só isso mesmo. Eu vou... E assim, gente, porque... Aí, ela tem vezes que ela deixa de vir pra gente trabalhar por, tipo, de manhã e de tarde. Mas hoje ela deixou de trabalhar só de manhã, porque eu tô querendo fazer uma festa na minha piscina, lá da minha casa, gente. Eu não vou fazer igual ontem, que eu fiz lá... Eu não vou fazer igual ontem, né? Que ontem eu fiz uma cagada, né? Que era fazer coisa. Minha amiga deve estar puta já de estar esperando ela. Oi, amiga. Finalmente, né? Pensei que nem vinha mais. Ai, desculpa, eu acordei tarde. Amiga, são 8 horas da manhã. O que você tá achando? Meu Deus. Ai, peraí que minha bolsa caiu no chão. Peraí. Amiga, o que você tá achando, hein? São 8 horas. Se a gente chegar atrasada, a gente vai ser quase demitida. Aí, amiga, porque, tipo, a gente já faltou muito, sim, entendeu? Então, como a gente já faltou, assim, demais, acho que não deu. E uma pergunta, por que meu uniforme tá mais neon que o teu? Ah, não sei. Eu também não entendi por que a moto é rosa e a nossa farda é vermelha. Ah, eu também não entendi isso, não. Vamos logo. Vamos passar aqui no Cherry Cat pra comer alguma coisa. Eu tô morrendo de fome. Eu também um café de manhã. Mulher, de manhã eu só comi um misto e pronto. Vim pra porta de casa te esperar. Eu tomei só um café, meu irmão. Não comi mais nada além disso. Vamos comer aqui ao ar livre. Achei bem vintage assim comer ao ar livre. Deixa eu botar a bolsa aqui pra não ocorrer igual ocorreu ontem, que a bolsa foi parar debaixo da cadeira. Deixa eu ver o que eu compro. Essa coisa de manga aqui que eu achei. Amiga, tu sabe que isso daí é sorvete, né? Não, eu sei. Eu tô tomando milkshake também, né? Tá muito bom isso daqui, juro. Esse negócio aqui de manga, eu achei muito delícia, gente. Tá muito bom. Mulher, agora eu terminei, eu vou ir pagar, tá? Deixa eu pegar minha bolsa, eu vou ir pagar. Quando tu terminar, tu vai atrás de mim, tá bom? Eu vou ir lá pagar. Oi, moça. Oi. O que você achou da nossa comida? Ah, eu achei deliciosa. Tá bom. O que você tá comendo ainda? O que tá acontecendo, amiga? Tá bugada? Pera aí, deixa eu fazer isso aqui, coisa. Agora eu saio, né? Sair pra porta. Será que ela tá bugada mesmo? Jesus. Ela tá realmente bugada, gente. Deixa eu tentar desbugar ela aqui. Gente, depois de muito tempo eu consegui desbugar ela. Ela tá totalmente coisada agora. Porque ela tava tomando milkshake em pé, gente. Mas ignorem que eu tive que cortar o vídeo pra poder desbugar ela. Mas enfim. Vamos lá, amiga. Tá. Sobe na moto. Onde que fica essa loja de bolo mesmo? Mulher, eu não sei não. Vou tentar coisar aqui pelo GPS no celular. Amiga, eu não trouxe o celular. O meu tá dentro da bolsa. E agora, o que eu faço? Ai, não sei também. Vamos logo. Eu acho que é por aqui, perto daquela creche. E agora que a gente bate de novo. Aqui é o carro que a gente bateu. Aí eu sei. Bora logo, que eu acho que é por lá. Eu tentei decorar lá pelo GPS no meu celular, que eu botei lá a localização, tentei ver onde dava. Lá pelo GPS eu decorei aqui, eu acho. Tu acha que decorou? Se a gente se perder no nosso primeiro dia... Ai, peraí. Acho que é aqui, peraí. Localização dela quase assim. Acho que ali, ó. Perto daquela floricultura que ela disse. É verdade, né? Parece que é lá. Aí lá tem um condomínio e uma floricultura. É aqui mesmo, ó. Só botar a moto aqui. Pera aí, deixa eu tentar botar ela em um lugar bem pertinho pra não dar problema, né? Sai aí da moto. Pera aí, deixa eu só coisar as coisas aqui. Pronto. Na mão. Pera aí. Pronto.
Vamos logo subindo, né? Pra gente não perder o horário. E amiga, onde que você achou esse laço? Por que tu tá com 2 laços? Ah, eu não sei, né? Eu usei um pompom, que era um pompom aquele lá de laço, e ficou assim. Pera aí, quem vai chegar? Oi, sejam bem-vindas ao primeiro dia de trabalho de vocês. Bem, hoje vocês têm 3 entregas. Tá bom, eu vou entregar sacolas pra vocês. Moça, são só essas entregas mesmo? São só essas? Tá. Amiga, por que você deixou sua bolsa? Ah, eu não vou conseguir levar 3 bolsas na mão. Eu tenho que dirigir e segurar a sacola. E ainda não entendi por que tem essa embalagem tão pequenininha. Será que é um bolo especial? Eu não sei. Ela ia dar uma coisa pra nós, pra gente entrega, só que não... Só que era muito exagerado. Aí esse daqui eu acho que é uns pedaços de bolo, todo embalado. Porque pelo tanto que essa moto mexe, eu acho que não dá pra ser desembalado isso aqui não. Amiga, tu tá indo pelo lado contrário. Ai, peraí. Eu pensei que por lá dava alguma coisa. Peraí, vamos lá. Bem rápido. Onde que é a primeira entrega? Rapaz, eu acho que a primeira entrega, se eu não me engano, é na casa do meu vizinho ou um hotel aqui. O Hotel Cherry. O Hotel Cherry, eu acho que a gente... Tá aqui os nomes, ó. Tá o nome. Acho que eu conheço esse cara. Parece que ele fica por lá, ó. Segue reto. Droba, minha irmã. Tá bom, eu roubei. Aí, deixa eu ver. Entra na rua. Caraca, foi de vez, eu nem vi. Tá, e agora? O que eu faço? Ó, tu é aqui, ó. Vai reto. Ó. Chegou. Caraca, ele é realmente o vizinho. Pronto. Tá aqui o nome dele. Essa aqui é. Essa daí. Aí deve ter muito tempo esperando o bolo. É verdade, né? Pega. Olha aqui seu bolo. Obrigado. Pronto. Fiz essa entrega. A outra entrega tá onde? Que eu não sei direito como que anda por essa rua, não. Tá. Se eu não me engano, é naquele hospital lá que tem. Tá, droba. Vira. Aí anda. Segue reto. Pera aí, eu nem saí da casa dele ainda. Pronto. Segue reto. Vira. Eu esqueci, eu não escutei. Aí, ó. Eu acho que é nesse hospital que a enfermeira ficou com fome e pediu um bolo. Tá. Cheguei. A entrega dela tá na tua mão ou tá na minha? Ó, acho que é essa daqui. Essa branca. Mas a branca não tem nome, eu acho que é a última entrega. Eu acho que a gente vai ter que voltar lá pra saber onde que a gente entrega essa branca. Eu acho que deve ser pra alguém especial, por isso que ele embalou desse jeito. Oi. Finalmente chegou meu bolo. Aqui, pronto, entreguei. Ai, meu Deus. Peraí, deixa eu tentar entregar aqui pra ela. Porque... Pronto. Entreguei. Tchau, moça. Tchau. Amiga, sai da frente. Ai, desculpa. Hein. Bora logo. Essa próxima aí tá em que nome? Minha irmã parece que tá assim no nome de uma cabeleireira. Essa rosa aí ou essa branca? A rosa tá lá. Então bora na rosa. Peraí. Vamos lá atrás. Onde que fica cabeleireiro? Meu irmão, não lembro direito a localização não, mas parece que é assim. Caraca, é tu que tá sendo meu GPS. Eu disse que eu ia usar, mas é tu que tá sendo meu GPS. É porque eu vivo mais nessa rua do que mais tempo que tu. Mulher, bora se mudar pra que você passar um tempinho lá, uma semana assim em outro país. Aí outro país não, mulher, outra cidade melhor. A gente resolve isso depois, na festa da piscina a gente resolve. Tá bom. Vamos. Sai. Tá, obrigada. Tá, desculpa. Hein. Olha, foi tu que cortou meu cabelo, não foi? Foi eu mesma. Agora, amiga, entrega do jeito mais delicado possível. Ela deixou meu cabelo maravilhoso desse jeito. Mas não foi tu ontem que disse que tava uma bosta. Meu irmão não fala isso, que cortou o cabelo foi ela. Ai, meu Deus. Tchau, moça. Tchau.
Minha irmã, pelo amor de Deus. E agora, o que a gente vai fazer com essa cola branca? Vamos voltar lá na loja de bolo. Eu não sei onde que fica a localização, não. Tá sem nome e sem localização. Não sei onde fica. Tá, então bora. Onde que fica esse cake shop? Mulher, eu também não sei, não. Isso aqui é minha cidade, tipo a minha parte, essa partezinha aqui da rua, tipo um condomínio. Não sei direito. Pera aí, minha irmã gosta de Tatupela. O moço lá. Vira. Pera aí que eu acho que eu decorei. Eu esqueci. Pera, vamos. Segue reto. Isso. Não é pra piscina não. Não vai seguir reto mesmo, né? Olha, pra drobar onde? Pera, droba. Isso. Segue reto. Aham. Não tem como eu ir pro outro lado. Se eu ir pro lado, eu vou pro parque. Se eu ir pro outro, eu vou pra outra rua. Tá, bora. Vamos lá, de novo. Eu esqueci onde fica. Minha irmã, sinal vermelho, minha irmã. Minha irmã, tu vai atropelar a menina. Tá pela rua aí. A Bruna vai demorar 5 anos pra ficar verde. Ficou. Tchau. Adeus. Tem um carrão ali vindo. Meu Deus. Quase que eu morro atropelada. Vamos. Aí vamos passar nessa de takoyaki e depois pra almoçar. Não, linda. Vamos passar naquela lá do restaurante chique. Amiga, pelo que eu tô vendo no GPS, tu vê de reto e cruza assim. Ah, jura? Eu lembrei agora. Ah, tá. Então não precisa mais ter teu GPS, é? Né, a gente vai lá perguntar pra ela o quê? Ué, a gente pergunta se é pra entregar no Shirin Maiden ou pra entregar naquele hotel lá. Ou em qual apartamento entrega. Tá. Mas naquele hotel não tem recepção. Não tem recepção no hotel? Não, não tem não. É porque hoje é domingo. Não tem quase ninguém trabalhando pra lá. Bora. Eu tô com medo da gente chegar lá só com uma embalagem e ela mandar mais pra gente. Desce da moto, minha irmã. Desce. Pronto, desci. Peraí. Minha irmã, tu foi pra onde? Ai, eu caí, peraí. Cadê tu? Aqui. Minha irmã, por que tu saiu da moto e simplesmente se jogou? Peraí, pula. Isso. Solta. Me segue agora. Minha irmã, tô com medo de eu chegar lá e ela mandar mais entrega pra gente, pensando que isso daí não é uma embalagem, isso é um pedaço do teu vestido. Meu Deus. A gente vai ter... Essa aqui vai ser a última entrega, graças a Deus. Aí a gente passa logo no Hakugui pra poder almoçar. Oi. Oi. Por que vocês estão com uma embalagem só? Por que vocês não entregaram ela ainda? É porque a gente não encontrou o dono. A gente não sabe se é pra entregar no Shirin Maiden ou é pra entregar lá no outro. Ai, eu não sei não. Vamos lá. Pega minha bolsa. É aonde? Shirin Maiden. Caraca, o Shirin Maiden era literalmente na tua cara e tu não viu. Minha irmã, não vi, não tem nome. Acho que ela deve ter esquecido de botar nome. Meu Deus. Vamos logo, peraí. Eita, peraí. Vamos. Então, já peguei minha bolsa logo. Que depois dessa daqui é a última entrega, né? Minha bolsa tem dinheiro, dá pra pagar o arranca-mulher. É, bora. Não vai errar o caminho de novo. Tá, onde que fica? Ó, se eu não me engano, segue reto assim. Vai, minha irmã. Eu tô indo reto. Pronto, e agora? Vira, isso. Aí agora o que eu faço? Vira também. Aí segue reto até vir uma rua. Pera aí, onde que fica essa rua? Aqui. Acho que não era essa rua não, mulher. Droga de novo. Oh, meu Deus. Tu é meu GPS e até tu tá se confundindo. Pera aí. Dá aqui ré. Ré com força, né? Pronto. Onde que é que rua? Acho que a rua do hospital vai pra lá. Tu acha, né? Se eu ir pra lá e tiver a rua errada, eu não vou voltar de rua para atrás de uma, não. Volta. Minha irmã, pelo amor de Deus. Tá passando as coordenadas tudo errado. Daqui a pouco a gente vai passar num cemitério e tu vai dizer que é lá. Pera. O que a gente tá fazendo na calçada?
Ai, pera aí, esqueci. Pera. Aqui, eu acho que vai. Tá. Aquela ali é a cabeleireira. Segue mais reto. Ali, ó. Um mini templo. E o que a gente vai entregar? Um pedaço de bolo no templo. Uai, ela que disse. Eu acho que a mulher do templo lá que vende uns negócios quer. Pronto, chegamos no templo. O que que nós faz? Olha, pra gente poder entrar, fazer qualquer coisa, a gente tem que jogar 5 conto. Mulher, 5 conto foi o que eu trouxe pra pagar um algodão doce. E onde que tu vai comprar algodão doce? Eu não sei. Eu vou arranjar um algodão doce por aí, não sei onde arranjo. A gente podia ter aquelas comemoraçãozinhas, né? Meu irmão, eu vi num WhatsApp que vai ter hoje, esse ano, parece, mas parece que vai ser amanhã. Ah, tá. Bora logo. É aqui, é? É. Aí tu joga 5 reais. Oh, meu Deus, 5 reais pra isso. É, só em 5 conto. Pera aí, deixa eu botar aqui. Minha bolsa. Vai. Deixa eu arrumar minha mão aqui. Vai. Pronto. Bate. Pronto. Que hora é essa? É, faz parte. Bora. Tem que ir assim. É naquela lojinha ali. Qual que é o nome dela? Mulher, se eu não me engano, é Shari Maiden. Oi? A roupa? Não, minha irmã, Shari Maiden é a loja e a roupa. E o nome dela. Caraca, 3 coisas com o mesmo nome. Eu não lembro qual que é o nome dela, mas acho que não é Shari Maiden não. Acho que Shari Maiden é só a roupa e a loja. Meu Deus, o nome dela é Shari Maiden mesmo. Aqui, moça, seu bolo. Ah, obrigada. Prontinho, tchau. Tchau. Meu Deus, amiga, pelo amor de Deus. Eu tava quase fazendo bullying com o nome dela. Minha irmã. Mulher, eu também não sabia que o nome dela era Shari Maiden, não. Quase não saio da minha casa. Só saio da minha casa pra ir pra escola e pra trabalhar. Só isso, não saio de casa pra nada. Aí tu sai de casa pra fazer o quê, além disso? Pro parque, sair. Não passa um dia sem sair de casa, meu irmão. Todo dia tu marca um rolê. Olha que tem muito lugar na cidade que a gente pode explorar. Onde que fica o Racaguia? Pera aí. Fica aqui. Vai. Agora eu vou te passando as coordenadas. Vai pra aqui, ó. Reto. Não é melhor a gente comprar um takoyaki? Eu não gosto de takoyaki. Mulher, vamos comprar pelo menos um takoyaki porque eu tô morrendo de fome. Pera aí, tem um carro ali. Eu tô com medo. Pera aí. Da outra rua. Mulher, ele tava olhando pra nós. Vamos comprar um takoyaki mesmo. Tá, onde que fica? Mulher, pelo amor de Deus, tu mora numa caverna, não sabe nem onde que fica o lugar da tua cidade. Ai, peraí que eu me esqueci, faz tempo que eu não saio. Aqui. Esse aqui, né? Ai. Bom dia, Sanpei. Quero takoyaki. Quantos? Apenas 2. Comprei, amiga. Comprei. Se tu não aceitar o takoyaki, que nem da última vez... Tá bom, tchau, vou comer. Tchau. Eu tô desacreditando que eu comprei 3 takoyaki. Tu não aceitou nenhum. Que nenhum tinha um recheio que eu gosto. Irmão, mas era o único mesmo sabor. Ai, pera, dobra. Vamos logo pra lá que eu preciso saber onde fica. Quem precisa saber onde é eu, minha irmã, que eu também esqueci. Ah, vamos na fé em Deus. Olha aí, abre aí o GPS. Minha irmã, o GPS tá dando é pra tua casa. É porque minha casa acho que fica perto. Tu já sabe as coordenadas da minha casa, né? Eu sei. Eu sei direitinho a tua casa pra a gente poder editar. Tu vai me buscar, Uai, eu não sei se eu te busco. Sei lá. Não sei não. Isso. Reto. Agora, para. Minha irmã, abriu a rua errada. A minha casa é na outra rua, viu? Só pra dizer. Eu não vou te buscar, não. Todo dia eu te busco. É pra te buscar pra ir pra escola. Tu fica pra ir trabalhar. Minha irmã, tu não tem perna, não. É que eu tenho um carro, só que eu não sei dirigir. E como que eu tenho um carro? Isso aí, né? Peraí.
Onde que fica? Assim, ó. Tu vai, aqui. Vamos logo. Eu tenho que chegar cedo nessa coisa, porque ele fecha, né? Em 1 hora ele fecha, né, irmã? 8h40. Pera aí, deixa eu abrir o horário. Tá parado o horário esse tempo todo. Meu Deus, vamos. Eita! Ai, batemos ontem, hoje tu bateu. Mulher, pelo amor de Deus, eu tô batendo muito pra ver como que eu sou uma ótima motorista, né? Ótima motorista, ó. Caraca, que ótima motorista. Ninguém chega perto. Motorista master, ó. Bora. Caraca, eu tenho medo daquele lugar, ó. Por quê? Uma máfia? Tu não sabia da máfia, não. Tu mora nessa cidade e não sabe da máfia. Mulher, essa máfia, assim. Tu mora na cidade da onde fica a máfia. Meu Deus! Bate de novo. Vou fazer um contador de quantas vezes tu bate. Ô, mulher. Já é a segunda vez que tu bate. Já, você vai chegar lá e a moto vai toda esculhambada. A gente tem que entregar pra mulher a moto. Minha irmã, eu vou voltar pra casa como? A pé. Uai, minha irmã, mas se eu deixar a moto lá fica difícil, né? É longe. Eu não vou a pé nem a pau. Eu vou passar a moto mesmo. Mulher, parece que a moto fica pra uma das duas. E por uma semana ficar contigo, por uma semana ficar comigo. Ah, tá. Bora. Ó, o Chuchubá abriu. Bora. Não, tá doido, tá repreendido. Parece que ele bota veneno na comida. Já acho que me dá ruim. Teve uma vez que ele botou o esqueleto do peixe. Como assim o esqueleto? Ele disse assim, come o esqueleto. Eu ia comer o esqueleto do peixe, gastamos dinheiro quase todo pra comprar. Meu Deus, minha irmã. Eu tenho que passar no banco pra pegar dinheiro, já acho. Tô quase pobre aqui. Comprei 3 takoyaki. E pra que tu comprou 3? É porque eu falei 2, mas o burro daquele cara entendeu 3. Já acho ele é surdo mesmo. Pra escutar 3. Bora, mulher. Tu tá a quanto por hora? 59 por hora. Misericórdia. É mais rápido que isso não, é? Vai. Isso, vai. Minha irmã, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, pelo amor de Deus, pelo amor de Deus, pelo amor de Deus, se me bater, eu enchi o motor dessa moto. A goel. Vai dar de novo. Minha irmã, nós estamos no meio do nada. Jesus Cristo, e agora? Por que construíram um restaurante tão longe, né? No meio do nada do restaurante. Pior, velho. Vamos. Mano, pior que eu não tenho dinheiro, que coisa. Meu Deus, droba. Eu drobei, eu também sou surda, doida. Isso, faz, isso. Aí, ó, tá vendo? Sabia que não era tão longe. Caraca, eu pensei que era longe. Caraca, eu também pensei. Aí agora a gente conversando, a gente até esqueceu há quanto tempo a gente tá dirigindo. E ó, mulher, se acabar a gasolina no meio da volta, aí a gente fica pobre, né? Triste. Vamos, isso. Bati. Terceira vez. Mulher, pelo amor de Deus, tu ainda não esqueceu desse contador de quantas vezes eu vou bater. Eu não esqueci ainda. Vai, isso. Mulher, tem um estacionamento ali, que não estaciona. Eu não quero, é meia hora pra andar. Também ando que nem lerda. Aí tem que te carregar no colo, que tu parece que é aleijada. Vamos. Meu irmão, vou gastar meu dinheiro quase todo. Eu tô sentindo a pobreza vindo. Oi. Eu vou sentar nessa cadeira. Não quero. A sofrência em pessoa. Deixa eu ver. Ai, tô toda arrepiada. Eu não quero comprar nada, não. Comprei esse salmão aqui. Se eu entrar em pobreza profunda, a culpa é tua. Muito bom. Meu Deus, que delícia. É pior, né? 1000 conto pra isso, né? Que vai pra barriga. 1000 conto.
Caraca, podia ser qualquer coisa. Podia ser aquele vestido rosa que tu me deu. Ou aquele laço vermelho, né? Tudo esse laço pra sempre, minha irmã. Tu vai ser enterrada com esse laço. Pelo amor de Deus. Parece bastante vermelho, né? É por isso que eu trabalhei lá. Eu trabalhei por tua culpa pra gente não ficar sozinha. Eu também tava perdendo dinheiro. Eu juro, eu amo esse salmão. É, também eu tô amando. Sabe, agora eu não entendi o que é isso na xícara. Eu acho que é um molhinho, não sei. Mas o molho tá saindo fumaça. E o que é isso mesmo? Se o molho tá saindo fumaça. Comi tudo. Vou dar um tchauzinho. É. Tchau. Tchau. Atrás do chefe. Meu Deus, eu tô na sala do chefe. Socorro. Pera aí. Amiga, eu vou te deixar aí. Tu não vai sair daí não, é? Bora. Oxe, eu encolhi. Pronto. Vem, criatura. É desse lado, burra. Mas tu não tem cérebro, não. O teu cérebro sou eu. Bora logo aqui. Já perdemos nosso dinheiro quase todo aqui. Foi um assalto. Eu te deixo em casa e compro lá o negócio. Bora. Meu Deus, minha irmã, minha irmã. Se eu morrer junto contigo e se eu sobreviver, eu puxo o teu pé. Isso. Aí vamos voltar pro meio do nada depois. E ó, né? Caraca, é muito mato aqui, Jesus. Muito mato também naquela árvore, também nessa pedra, misericórdia. Jesus, então a gente não precisa demorar pra fazer esse caminho, né? Vamos. Jesus Cristo. Vai. E droba. Nhé. Vamos. Caraca, eu tô querendo comprar um refri pra nossa coisa. No mercadinho ali da cidade tem. É, mas eu já tô pobre. Ai! Tu vai comprar com teu dinheiro. Quarta vez que tu cai. Tu vai comprar com teu dinheiro essa Coca-Cola. Tu não tem dinheiro, não. Foi quase 1000 conto pra poder pegar um salmão. Caraca. Restaurante de rico, a coisa mais básica é um olho na cara. Pera aí. Vai. Não buzinou porque não tem ninguém na nossa frente, não tem ninguém atrás de nós, não tem ninguém na nossa lado, ninguém na nossa lado. Minha irmã. Vamos logo aqui, olha. Olha o tamanho daquele bastão. Jesus Cristo. Vamos. Bora, minha irmã. Eu tô pensando em a gente fazer um churrasquinho de noite com os amigos nossos. O que tu acha? Ah, é porque minha tia você vai fazer um churrasquinho, aí eu quero que tu vá. Tá bom, então eu vou. E onde que vai ser? Vai ser na casa dela? Não, não vai ser na casa dela não. Vai ser lá na praia. Na praia, eu não lembro que horas, mas vai ser. Aí a partir de tarde a gente já vai estar lá na praia. Pra não poder não perder o horário, né? Eu não lembro direito, parece que é umas 5 horas da tarde, parece. Eu não lembro. Eu vou chegar em casa e ver no convite depois. Tá bom. Vamos lá. Droga. Eu não aguento mais dirigir. Minha mão já tá ficando vermelha. Cadê aquela máfia? Eu digo que tu quer ver a máfia, minha irmã. Que a máfia indica que eu tô perto. Deixa eu ver aqui. Pera aí, para a moto. Tá perto, meu irmão. Tá perto. Tá um pouco perto aí, vai. Tá perto, mas longe não tá também. Ali, ó. Tá vendo? Não te disse? Vai, isso. Liga, pior que também não tem muito começando a chover, né? Verdade. Desce. Desce.
Eu tô descendo. Desci. Tá. Tamo bem pertinho. Eu te deixo em casa e tu parece lá em casa. Mulher, eu acho que eu vou com aquela roupa tua da Shein, tu me empresta. Aí eu te empresto. Será que qual que é o teu tamanho? Mulher, eu não lembro direito do meu tamanho não, mas eu acho que serve. A gente é quase do mesmo tamanho. Pior, né? Eu acho que serve, né? A gente é quase do mesmo tamanho mesmo. Passa lá em casa, que eu vou passar lá na porta. Eu vou pegar lá em casa, tá? Eu vou lá pra casa logo pra tu pegar essa roupa. Tá bom. Vai. Meu Deus, pera. Vai. Isso. Vamos passar lá aqui em casa pra poder pegar essa roupa. É tiro praia ou é pra casa que tu queira comprar? Ah, tá. Quanto que custa? Melhor, não lembro direito não. Ficou quase meio ruim. Chegamos. Caraca, ó, a casa bonita. Não tô nem falando que mudou de casa. Eu não me mudei de casa. Eu tô na mesma casa de sempre. É porque antes tu tinha uma casa branquinha. Ah, mas sim, tipo, mulher, eu acho que quando a gente se mudar, eu vou comprar uma casa lá. Aí toda vez que a gente se mudar pra aquela cidade, eu tenho que ter uma casa. Ó, casa chique, é a tua, né? E minha casa é bem chique, sabe? Bem grande também. Bora. Eu quero tirar esse laço, o laço incomoda. Vamos lá no meu quarto. Vem. Vem aqui, ó. Bora. Bora lá no teu quarto. Vamos. Tá a bolsa aqui. Caraca, eu tô pulando a mesa pra pegar a bolsa. É porque a bolsa, coitada, tá no meu guarda-roupa. Deixa eu ver. Tomara que não esteja suja, né? Tanto que a gente brincou naquele parque, mas se melou na areia. Tá aqui, olha. Achei. Vou pegar na sacola. Tá aí na sacola, viu? Tá. Eu vou te deixar em casa agora. Bom. Ai, ai. Caraca, o sonho. Casa atual. Tu tem literalmente a casa do sonho. É minha vazinha, assim, mas é boa pra morar. Mulher vazinha. Vazia aqui da minha barriga. Fome da poxa. Chego em casa, eu vou comer. Vem. Minha irmã de novo sem ser cérebro. Sem ser cérebro. Sem ser cérebro. Ai, meu porto, tu tá julgando meu cérebro, mas tu tem uma adquisição tá pior que a minha. Bora. Olha assim, tipo, não ignora, bagunça, sabe? Minha mãe, que bagunça. Tua casa tá arrumada 24 horas por dia. Ai. Vamos. Eu tô com saudade do meu cabelo longo. Tô lembrando dos momentos que eu passei. Mulher, fica aí parada que eu vou estacionar a moto lá na garagem de pegar o carro, tá? Tá bom. Estacionar. Deve ter que ser automático. Pronto, amiga. Tá aqui. Vamos. Vamos logo que eu te deixo em casa. A porta de casa tá bom. Igor jurou, amei isso daqui. Como que bota essa saia? Aí tu pega ela assim, prende com o lacinho que tem aí. Nada desse jeito. Do jeito lá que tu pega assim, prende. Mas literalmente minha perna é totalmente vazia, né? É, eu sei, mas é assim mesmo a roupa. Caraca, a roupa. Bora logo pra casa, não reclama. Bora, pera. Quase que tu bate, burra. Mulher. E se a gente realmente for viajar pra outra cidade? A gente vai viajar de quê? De carro? É, pior que a única solução mesmo, né? Que carro não tem aeroporto aqui. Aí a gente faz a mini faculdade que tem lá. Prontinho. Chegamos, vem. Vamos sair do carro. Sair, pronto. Vou pegar o gatinho. Mulher. Eu tô adotar um cachorro também.
Mas eu não sei se eu adoto hoje ou amanhã. Meu mano foi tu que disse que não tem dinheiro, vou dar um cachorro pra esse cara, né? Aqui, ó, menino querido. Oi, Kitty. Oh, que bonitinho. Fica aqui. Tchau, amiga. Tchau, mais tarde a gente se vê. Tchau. Vamos logo. Passando no mercadinho logo comprar um refri, né? Pra poder não ficar descompleta. Logo. Tomara que não esteja vindo nenhum carro, né? Vou comprar um refri aqui. Refri, tá? Tá caro, né? Pronto, vem aqui. Tá bem que eu tenho um pouquinho de dinheiro no bolso, né? Nossa, eu quase não tenho bolso também. Uhum. Será que é assim? E da poxa. E aqui essa poxa. Esse refri tá muito bom. Tá bom, isso aqui, se a Coca-Cola tá boa. Obrigado, moço, pelo refri. Que de nada, volte sempre. Tá bom. Tá bom. De nada, velho. Pra ficar calada. Pode sempre. Aí eu vou voltar sempre. Vou logo de novo que eu tenho que tomar um banho, né? Tá muito suado. Ah, mas eu tô pensando bem. Acho que pra cá que a gente vai. Aqui em São Paulo seria bem melhor do que aqui, né? Acho que eu vou mudar pra São Paulo. São Paulo, eu vou uma casa pra lá. Eu acho que eu vou me mudar só pra semana que vem. Semana que vem a professora da minha da escola vai dar uma escola de férias. Daí dá pra fazer um monte de coisa legal. Férias, né? Fazer uma coisa bacana. Prontinho, cheguei. Estacionar. Pronto. Cheguei em casa com um refrizinho notamente novo. Ainda bem que eu tinha dinheiro nesse bolsinho da frente, né? Que eu tinha botado. Só que eu pensei que ia ser inútil, né? Mas é útil. Ah, confundi tudo. Pera. Bora logo pra lá. Poder fazer. Botar o refrigerante na geladeira pra já tá gelado, né? Se bem que ele já tava no congelador no mercado. Que ele já tava lá, né? Tava no mercado. Já tava. Aqui, geladeira. Colocar. E. Peraí. Botar aqui dentro da geladeira. Pronto. Agora eu vou tomar um banho, né? Que tá muito calor. Vou fazer um coque. Tomar um banho. Eu nem sei se tenho parado de lavar esse cabelo, né? Porque antes demorava mais. Aí agora demora meio pouquinho. Deixa eu botar a roupa. Pronto, botei a roupa. Agora eu vou tomar um banho, né? Porque tá muito calor. Jesus Cristo, né? Aí eu nunca vi minha localização aqui dentro de casa. Ai, nunca vi ela dentro de casa. Deixa eu ver aqui. Ai, que legal. Tomo meu banho, né? Logo, porque eu tô muito ansiosa. Vou tirar um mochilo ainda, né? Pronto, tomei um banho no banheiro. Pronto. Agora eu vou sair. Eita, peraí, deixa eu pegar uns produtinhos de skincare. Pronto. Porque precisa, né, fazer skincare. Minha pele tá muito bosta. Parece... Sei lá, gente, parece que tá muito ressecada a minha pele. Jesus. Vamos logo subir, precisamos andar. Aqui, pronto. Aí agora eu vou vir aqui e trocar de roupa, porque essa roupa tá complicada.
Botar outra roupa. Pronto, eu troquei de roupa. Essa roupa tá bem melhor, né? Ai, tá muito boa. Fiz até esses cocôzinhos pra meu cabelo ficar encaracolado depois. Vou logo descer pra preparar o almoço, né? Véi. Vem aqui logo. Vem aqui, que ela tá na aula de PC da escola. Olha logo, né? Cadê? Vou cozinhar, né? Eu não sei nem o que eu cozinho. Acho que eu vou cozinhar o de sempre. Tipo, aquela barcona de sushi tá boa, né? Mas eu acho que eu não vou comprar barca de sushi, não. Bem melhor fazer outra coisa. A barca de sushi é uma coisa, tipo tudo. Deixa eu fazer aqui, ó, botar a panela. Tá bom. Eu juro, tá muito delicioso. Deixa eu fazer aqui. Tá bem gostoso, eu achei bem delicioso, sabe? Que tá muito bom. Acho que se eu fazer só botar um pouquinho de sal, fica muito mais gostoso do que só esse bife aqui. Não, pera, tira o bife e faz lá a coisa, pera aí. Pronto, demorou, mas consegui cozinhar. Vamos fazer, comer. Uma delícia, gente, eu juro, tá muito bom. Jesus, uma delícia divina, né? Agora eu vou botar meu biquíni e ir buscar minha amiga. Ai, eu achei esse biquíni tão chato, assim, que tá muito feio, assim. Ficou horrível esse biquíni, Jesus Cristo. Muito marcado. Eu vou descer pra ir buscar minha amiga. Eu vou pedir só pra entrar no carro, não vou nem sair do carro. Aqui tá. Não acredito que ela já tá aqui, mentira. Ela achou as coordenadas e veio. Ela veio. Oi, amiga. Oi, eu vim. Pensou que era pra te buscar, né? Não sou aleijada, não. Doida. Vamos logo pra dentro da piscina. Show. Fazer aqui uma guerra. Vamos pra piscina. Ai, que piscina funda. Ai, peraí, que eu não aguento mais não. Esse tempo todo de dentro d'água. Peraí que eu vou sair. Sai aí, amiga. Eu pulo. Saiu, finalmente. Vamos logo. Acho que aqui tem uns trampolim. Não é trampolim, não, tá doida? Tomar um sol. Doida, sai do meio. Doida, maconheira. Dentro d'água. Aqui não tem um trampolim. Verdade, né? Aqui não tem um único trampolim. Misericórdia. Sai. Aí, amiga, eu vou pegar o refri lá dentro de casa, tá? Caraca, o refri. Deixa eu vir aqui. Amiga, eu já peguei o refri. Doida. Véi, eu já peguei o refri. Vamos dentro d'água. Vai. Bum. A água tá muito boa. Meu Deus, melhor coisa que eu vi na vida é botar essa piscina. Sai, finalmente. Amiga, sai. Vamos sair um pouquinho. Sai, criatura. Fica aqui. Vou te deitar aqui na cama. Vamos, deita. Deitou, finalmente. Fica parada. Isso. Agora. Deita.
Fica aqui, peraí. Pera, acho que é aqui parado. Fica aí parada. Tá bom. Parei. A água tá muito boa. Aí vamos nadar. Ai, amiga, eu tô com fome. Chegou um novo jeito de assistir esportes. Peraí, amiga. Eu tô tentando sair. Pronto, vai. Vou comer alguma coisa aqui dentro. Você tá afim? Ah, não, tô afim não. Vamos ficar conversando aqui, né? Passar um tempo, dormir aqui um pouquinho. Acordei. Meu Deus, eu recebo a saudade da Aninha. É, amiga. Fica em pé aí, eu vou te deixar em casa pra a gente poder se arrumar. Não, vamos arrumar aqui. Ó, vamos pegar aqui roupa pra tu. Uma roupa confortável, né? Essa. Agora eu vou botar uma roupa. Peraí, amiga. Peraí, vou botar uma roupa, me espera. Peraí, eu vou botar a roupa. Olha, amigo, não sei se você vai combinar comigo não. O que tu achou? Ah, achei linda. Vamos logo. Vamos logo pra praia. Porque eu quero ir pra praia. Amiga, se não der tempo, nós vamos a pé mesmo. Vamos. Pera aí, gente, que eu vou cortar pra quando nós estiverem lá na praia. Ai, amiga, sei lá, eu acho que tipo... Vamos ficar aqui, né? Parado olhando na beira do mar. Vamos logo. Cadê? Epa. Eles chegaram. Oi! Aí! Captura. Abraço, vai. Devolvi um tempo. Amiga, vamos pra casa, já tá de noite. Vamos lá, vamos pra casa. Eu vou te deixar em casa, amiga. Vamos. Finalmente chegamos, né? Verdade. Vamos logo. Tchau, amiga. Até mais tarde. Até. Vou logo pra casa. Aí, agora que eu já cheguei, vou logo trocar de roupa. Não suei muito lá na praia, então tá boa. Tipo, eu vou dar a roupa e dormir. Ah, mas eu tô com uma fome, acho que eu vou comer e dormir mesmo. Botar a roupa. E... Pronto, acho que esse rosa tá bom. Vou comer alguma coisa. Aí, legal. Vou comer alguma coisa, deixa eu ver. Esse daqui tá bom. Pronto, comi. Agora eu vou dormir. Pronto. E foi essa a rotina da Flower do dia hoje, gente. Bem, hoje vai ter 2 vídeos, um de manhã e outro de tarde. O de manhã é esse. Espero que vocês tenham gostado. Tchau!